A coisa mais importante no poema é o ritmo. É como você põe uma palavra do lado da outra, de maneira que aquilo forme uma espécie de música. Só que no poema, aquela música é no silêncio, porque a música está no papel. Como você estivesse medindo um poema, uma frase, um dedo, um braço, e o poema tem uma medida também. Clipe. É só isso, pura linha. É super simples o clipe. E, sendo simples, é super. O fio avança numa linha reta que, discreta, desenha uma seta dentro de outra seta e, de repente, para. O clipe não é como o símbolo do infinito, aquele oito deitado, sem fim e sem início. A linha do clipe, ao contrário, começa e termina. O clipe podia ser o símbolo do finito, belo e prático. As coisas fazem cócegas nos nossos olhos. Os olhos sabem de tudo e ficam assim, refletindo, mudos, matutando, coisando, cuidando do mundo. Mão que desembaraçasse, tornando tudo o visível. Fácil. Luz pela fresta, estrela magnífica e doméstica, vem. A minha primeira experiência com arte moderna foi com o Matisse. Eu vi uma pintura reproduzida do grande nu vermelho. E eu acho que foi a primeira experiência que eu tive com arte moderna. Então, quando eu penso em fazer poesia, eu penso no Matisse. É como se eu desejasse, no fundo, escrever como o Matisse pintava, o que é uma ambição enorme, mas é bom ter uma ambição. Em cima da sua cabeça pode não ser um chapéu. Pode ser o céu em cima da sua cabeça. Pode não ser um chapéu. Pode ser o sol. Pode ser a chuva em cima da sua cabeça. A chuva molharia o chapéu se houvesse um chapéu em cima da sua cabeça. Em cima da sua cabeça, mas não molharia o chapéu se houvesse um chapéu dentro da sua cabeça. Pense nisso. Quando você pensa no chapéu, o chapéu está dentro da sua cabeça. A luz desaba do zênite. O peso enorme e nenhum.
A claraboia, entre aquátil e aérea, emoldura e coa o dia cáustico, que se derrama sobre assoalhos, balcões, restaurando moles volutas, acantos, lírios, quinquilharias. Em certas brechas do sonho ou da vigília, quase vemos os fios que nos conduzem, umas vezes com tal zelo, umas vezes com total desleixo. É quando nos movemos com a nítida impressão de um teatro atado aos ossos e de que somos arrastados contra a nossa própria vida. Só o que chamamos de absurdo parece dar a tudo algum sentido. Todo poema é sobre coisas. Então, quando eu chamo de cada coisa, na verdade é como se essa fosse a função do poema, ir tocando, ir mexendo, ir rearticulando as coisas do mundo a partir de uma lógica própria do poema. Não é exatamente uma coisa, mas é como se fosse. É uma casa branca, sem porta nem tranca. Então, na verdade, é como se cada coisa fosse uma espécie de concentração de tudo o que eu, nos poemas, e aí estritamente para adultos, de certo modo desenvolvi como uma atenção ao mundo material. E aí, nesse livro, eu resolvi fazer isso de maneira bem adensada, só que de maneira que uma criança pudesse ler, porque acho que a criança tem essa capacidade de olhar para as coisas que, de certo modo, os adultos perderam. Caderninho de anotações para anotações. Caderno de quê para poemas? Caderno de areia. Caderno de água. Vê a luz pela fresta, estrela magnífica e doméstica, vem, acaso e matemática, morder no copo a água que dormiu à mesa. Som, câmera, ação. No meu dicionário, dicionário só meu, tesoura é feminino de tesouro. O tesouro é valioso, mas está parado, pronto. Já a tesoura está sempre em movimento, nervosa e bailarina e feminina. O tesouro, como eu disse, está pronto, é um ponto final. Já a tesoura está sempre escrevendo uma frase que ela deixa aberta. Frase que você completa. Frase que...